Oi, gente! Tudo bom com vocês? Então, meus amores, vocês se lembram aí daquele cabelo rosa que a gente conseguiu pegar de graça, gente, no evento do Nars Colors? Então, a partir disso, a gente vai ter um novo cabelo aqui grátis pra gente estar conseguindo pegar. E ele é bastante parecido com esse cabelo, inclusive, e ele pode ficar disponível a qualquer momento, gente, porque a única coisa que depende aqui pra isso acontecer é o jogo do Nars bater aqui 30 mil likes, né, gente? E se já não bateu, tá bem pertinho aqui de alcançar. E o cabelo que a gente vai pegar é esse aqui, gente. Ele é dourado aqui, né? Não tem muita diferença dele pro cabelo rosa. Mas assim, de cara o que a gente consegue ver mesmo é que a franja do cabelo rosa, ele é menor, né, do que a franja aqui do cabelo dourado, né, gente? Que na minha opinião ficou bem mais bonito. Eu gosto de franja assim maior, então o olhinho do avatar acabou ficando um pouco escondido ali, né? E esse cabelo que a gente vai conseguir pegar de graça, ele custa aqui na loja por 100 Robux, né, gente? E aí a gente vai conseguir pegar ele aqui totalmente de graça. E se vocês prestarem atenção, gente, aqui na página inicial do jogo, tá dizendo aqui, né, pra gente deixar o like pra desbloquear a recompensa. E no caso, a segunda recompensa aqui é com 30 mil likes que a gente vai desbloquear esse cabelo, né, gente? Que é o Laguna Gold Hair, que é esse aqui, que é o cabelo douradinho. Então a gente já consegue saber que esse cabelo aqui vai vir de graça a partir do momento que o mapa bater 30 mil likes aqui, né? Então se você não deixou o like nesse mapa, aproveita aí pra bater logo e a gente conseguir pegar esse cabelo de graça. E se você descer aqui, gente, procurar os emblemas, vocês vão ver que já tem um emblema aqui lançado, né? Só não tá disponível ainda pra gente ganhar, que é com o nome do cabelo dourado aqui pra gente pegar, né? Ninguém conseguiu pegar ainda porque realmente o emblema só tá lá, mas ainda não foi liberado. Mas é só a gente ficar de olho aqui. E é bom vocês ficarem aqui de olho no canal e ativar o sininho das notificações, porque assim que esse cabelo ficar disponível, eu vou estar ensinando aqui como pegar ele, tá? Lembrando que ele custa 100 Robux e a gente vai estar conseguindo pegar ele totalmente de graça. Mas enfim, meus amores, a informação de hoje é essa. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo!